Olá, boa noite a todos. Olá, boa noite. Eu sou Alexandre Freitas, esse é o nosso canal. Quero desejar a todos um bom domingo. E agora vamos produzir um pouco aqui uma tela. Eu vou começar do zero, tá? Eu vou tentar pintar do começo até o final. Silva Tina, seja bem-vinda. Bom, hoje a gente vai pintar, vai ser rápido pra caramba hoje, porque eu vou correr, tá? Eu vou acelerar aí o máximo. E hoje eu vou tentar, não sei se eu vou conseguir, eu vou tentar começar e terminar, diferente do que eu fiz na última aula. Eu não vou concluir aquela tela de rosas que eu fiz da última vez. Porque aquela tela já terminei, já vendi, já levaram, já acabou. Mas não se preocupem, porque eu vou pintar outra agora, tão parecida quanto aquela. Mas ficou a aula, né? Ficou a aula. E eu vou agora meter bronca, bem rapidinho. Para vocês observarem bem, eu vou agora ver quem foi que falou comigo. Eu já vi que Tina falou, mas agora eu vou ver quem foi mais que falou comigo. Além de Tina, teve mais uma pessoa aí que falou comigo. Eu quero agradecer a todos que participaram do sorteio. Eu não sei quantos aí estão participando, mas o sorteio foi adiado para próximo sábado. Fátima Correia, seja bem-vindo. Carreiras, né? Carreiras. Correr o quê? Carreiras. Bem, vamos lá. Então vou começar. Não vou esperar, tá, o pessoal chegar. Eu quero muito terminar essa tela hoje. Conforme a gente for fazendo, o pessoal for chegando, a gente vai dando boa noite e dando continuidade aí ao trabalho. Então vou começar a desenhar aqui já onde serão as flores. Então, William Limpe, né? Boa noite. Então, a primeira flor que eu vou fazer, ela vai pegar aqui, ó. Já vou deixar apenas um círculo, tá? Vou fazer um círculozinho menor, ela vai ser pequena. Depois a gente vai ter outra flor aqui, tá? Outra flor. Vamos ter flores vermelhas e flores amarelas, tá? Outra aqui. E vamos ter uma mais aqui embaixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fechado. Agora eu vou dar um pouco de cor a cada uma delas, tá? Um pouco. Eu vou pegar aqui, ó, o amarelo indiano. Vou dar um toquezinho de vermelho. Um toquezinho de azul. No amarelo indiano. Azul. Vermelho e amarelo, que são as primárias. Essa daqui vai ser amarela. Eu vou dar uma diluídazinha aqui de leve. Faz só o círculo, tá? Não precisa desenhar pétalas, não. Como eu estou fazendo bem molhadinho, o que é que vai acontecer aqui é que a tela vai secar muito rapidamente. Essa daqui também vai ser amarela. Duas amarelas e três vermelhas. Essa daqui vai ser amarela. Deixa eu só tirar o som aqui, porque se alguém ligar para mim vai chamar. Pronto, eu vou pedir para vocês, quem puderem, dar uma compartilhada aí nos grupos, no WhatsApp, no Instagram, no Facebook, onde vocês quiserem compartilhar. Dei uma compartilhadazinha
para a gente ver esse público aí aumentar, porque essa aula vai ser uma aula muito especial, uma ótima aula, e quem não estiver assistindo aí vai estar perdendo. Agora eu coloquei, ó, ainda aqui no amarelo indiano, um pouquinho mais de vermelho e um pouquinho mais de azul. Esse pincel que eu estou usando é o número 14, da referência 424. Eu não sei se o ventilador está batendo aí no som do na câmera. E aí vocês me dizem alguma coisa, tá? Se está atrapalhando. Ainda está, com certeza. A gente inclusive está querendo montar uma turma nova agora, viu, William? Se você quiser entrar, o curso está mais barato. O curso era R$ 300, que são 30 aulas, agora baixou para R$ 250. Então, o curso de pássaros ainda está mais barato do que antes, né? A gente aproveitou aí mês de novembro, Black Friday, e baixamos um pouco mais o curso de pássaros. O curso de pássaros, na verdade, foi o único que entrou em promoção. Os outros continuam o mesmo preço. O curso de pássaros de R$ 300 baixou para R$ 250. São 30 aulas, a programação é para 3 meses, R$ 300, mas baixamos para R$ 250. Então não perde a oportunidade de entrar agora, porque a gente vai manter esse preço até o mês de dezembro. Janeiro nós já voltamos para o preço normal de R$ 300, o curso de pássaros. Então quem entrar agora vai estar economizando 200, vai estar economizando R$ 50. Agora eu vou pintar a flor vermelha. Eu vou pegar aqui, ó, vermelho, pouquinho de azul, pouquinho de amarelo. Não vou colocar vermelho puro. Vou tocar lá no diluente, ó, e vou, ó, essa daqui vai ser uma rosa vermelha. Isso aqui é para pintar rápido, tá? Isso é tela para você pintar em 1 hora e meia, 2 horas no máximo. Que é exatamente o que eu estou pretendendo fazer hoje. Hoje eu pretendo ser mais rápido, né? Não vou poder explicar muito hoje, como eu fiz na aula passada, porque eu quero terminar essa tela aqui na live, né? Lembrando que se alguém quiser comprar essa tela, ela já vai ficar disponível para venda. Não tem preço. Ela tá como se fosse um leilão, tá? Tá com preço aberto. Você pode fazer sua proposta e, se a proposta for aceita, você pode levar essa tela para sua casa por um preço que você nem imaginaria. Então, o preço está totalmente em aberto. É a oportunidade de ter uma tela do professor Alexandre na sua casa. A gente está com essa tela aí disponível para quem quiser ter uma tela minha. Eu vou fazer aí várias promoções. Esse mês de dezembro vai ter muitas lives. Vai ter live quase a semana toda. A gente vai fazer leilões, vamos fazer promoções de curso só para quem está ao vivo na live. Então vai ser aí uma chuva de live. Mês de dezembro promete muita coisa boa. Vamos ter live praticamente todo dia. A gente tem uma live hoje, amanhã, segunda-feira, já vai ter outra live, tá? Amanhã teremos outra. Na quarta-feira teremos outra. Na sexta, vamos ter live aí quase a semana toda, mês de dezembro, quase toda semana, todos os dias da semana vai ter live. Curso de pássaros baixou, galera, R$ 50. Então aqui, ó, eu já dei uma escurecida, já avermelhei. Agora eu vou acrescentar aqui, ó, um pouquinho de azul e vou fazer um miolinho aqui nela, bem molhadinha. Lembrando que enquanto eu estou trabalhando, ela já está secando, tá? Enquanto eu estou trabalhando aqui, eu coloquei, já vai ficando seca. Esse pincel é um pincel muito bom. Esse pincel ele vai ajudar muito no processo, né? Ele é o número 14 da referência 424, que é uma marca de pincéis sintéticos, um pouquinho mais caro, mas o custo-benefício vale muito a pena investir
nos pincéis da Kondo, referência 424. Vale muito, muito, muito a pena fazer esse investimento, porque são pincéis mais caros, mas o custo-benefício compensa. Ou seja, são pincéis de durabilidade longas, são pincéis com qualidade, muita qualidade. Então vale muito a pena você adquirir os pincéis da referência 424. Kondo, tá? Referência Kondo. Me digam alguma coisa aí sobre o som, se eu estou falando muito baixo, se a imagem está ruim, porque eu sei que aqui no YouTube a imagem é um pouco ruim, não é tão boa quanto lá no Facebook. Eu vou aproximar um pouquinho mais, porque até fica melhor para mim trabalhar e vocês ficam com a visão cada dia melhor, cada vez melhor. Então vou pegar aqui agora essa última. Essa daqui eu vou colocar amarela também, tá? Vou colocar amarela. Curso de pássaros aberto, viu, William? Não perca a oportunidade, não perde essa oportunidade, porque ele está por R$ 250, são 30 aulas, e provavelmente esse preço só vai se manter agora nesse mês de dezembro, nessa turma de dezembro. Então, R$ 250 você pode dividir no cartão até em 6 vezes sem juros. Então, além de estar muito barato, ainda tem a possibilidade de você dividir no cartão. Então, chance maior do que essa para fazer o nosso curso de pássaros, aprender o que é verdadeiramente um investimento, né? Porque você vai com certeza aprender a pintar, vai poder vender suas telas e pegar muito mais do que 250 de volta. É um curso popular, é um curso rápido. Então você ainda pode dividir no cartão e até 6 vezes sem juros. É praticamente de graça, né? Qualquer pessoa pode fazer de qualquer condição financeira, porque você dividindo no cartão um curso de 250. Vai ficar R$ 40 e poucos por mês. Muito barato, muito, muito barato. Quanto às telas pintadas? Eu não lembro exatamente quantas, mas eu posso te dizer alguns pássaros que são pintados. E a gente pode fazer a contagem, né? A gente vai pintar arara, papagaio, galo de campina, beija-flor, sabiá. E também pinta bem-te-vi, sem contar que depois ainda vou ficar mandando mais aula para vocês. Não, os cursos não termina no fim. Eu acho que eu sou o único professor que o curso não termina quando acaba. Já pensaram? Você termina de pagar a parte do curso e depois ainda vai receber mais aulas sem pagar mais nada. Como é o que está acontecendo aqui agora, né? Para o pessoal de flores. As aulas não param, são, se eu não me engano, são 6 pássaros diferentes. A gente começa, se eu não me engano, tem o. Sei que são 6 ou são 7 mais ou menos. Tem arara, tem papagaio, tem beija-flor, tem bem-te-vi, tem galo de campina. Então tem aí uma quantidade bem interessante de referências que são pintadas. E é um investimento. Por esse preço, não tem mais barato, tá? Eu garanto a didática também muito boa. Meu amigo José Newton, seja bem-vindo. Se você fizer o curso e achar que o curso não pagou o preço que você não valeu a pena, pode falar comigo que eu devolvo o seu dinheiro, tá? Falando aqui ao vivo para todo mundo ver. Se você achar que o curso não valeu a pena, qualquer pessoa que fizer meu curso de pássaro, pagou R$ 250, dividiu em 6 vezes, pagou R$ 40 e poucos por mês, mas não valeu a pena. O curso não é bom, o professor enrolou, o professor mentiu, disse que o curso tinha isso, tinha aquilo, o curso não tem. Pode usar esse vídeo aqui como prova, tá? Se caso você achar que eu quero lhe prejudicar em alguma coisa, pode usar o vídeo que eu não vou tirar do ar esse vídeo, vai ficar ao vivo aí no YouTube gravado.
Pode usar o vídeo. Se você achar que não valeu a pena, eu devolvo o seu dinheiro integral, 250. Mesmo que você tenha pago em 6 vezes. Acrilex serve, né? O único problema da Acrilex é que ela demora a secar, tá? É o único problema. Tirando isso, não tem problema. O que você pode fazer? Eu não vou aconselhar ninguém a usar secante de cobalto, tá? Não vou, nem no momento mais complicado eu vou fazer isso. Mas, né? Mas quem quiser usar, né? Bota umas gotinhas aí no diluente para poder trabalhar com ele, mas... Problema da Cofix, não tem problema, eu já pintei com Cofix muitos anos da minha vida, pintava, meus quadros ficavam bonitos. Muitos artistas e professores pintam com Cofix, só que 90% dos professores pintam com Cofix, eu acho que 100%, né? Usam secante de cobalto, esse aqui é o problema. Qual o problema do secante de cobalto? É que ele prejudica demais, né? A saúde fica prejudicada por causa do secante, esse aqui é o problema. E também a tela vai craquelar com o tempo. O que é craquelar, professor? Alguns professores chamam craquelar, outros chamam craquear. Todos dois estão corretos, tanto craquear como craquelar. O problema é que a sua tela vai rachar, né? Ela vai ficar igual o solo do sertão, ela vai se abrir. E eu não acho que nenhum artista que pinte quer ver, gostaria de ter essa experiência. Não é uma experiência legal você ver sua tela se quebrando como uma casca de ovo. Eu não acho que seria interessante, né? E eu vivi isso agora recentemente. Eu tenho uns trabalhos meus expostos num ateliê, numa loja, uma galeria lá em Olinda, no Alto da Serra. O rapaz lá, dono da galeria, tem umas telas de um determinado artista, e ele disse que as telas estavam mofando, e aí eu mesmo me ofereci para fazer a limpeza das telas, tá? Para tirar o mofo das telas. E quando eu cheguei lá, eu me deparei realmente com as telas muito mofadas. E fui tirar as telas de lá dos expositores para começar a fazer a limpeza. Só que quando eu ia passando o material de limpeza, a tela ela ia se quebrando, a tinta se quebrava como se fosse uma casca de ovo, né? Como se fosse uma casquinha de ovo, conforme eu ia passando o pano, a bucha, para fazer a limpeza do mofo, para extrair o mofo na parte de trás, a tela ia se quebrando. Américo, boa noite. Antônio Santos, buenas noches. A tela ia se quebrando como se fosse uma casquinha de ovo fina, né? As cores não tem problema não, porque se as cores ficarem um pouco diferentes, não tem problema, não é para ficar igual, né? Não precisa ficar igual não. O importante é que você entenda o processo. E outra coisa, o curso é seu, você não perde. Então, um dia quando você puder mudar suas tintas, você pode refazer as aulas. Ah, William? Então, essa também é uma vantagem do meu curso, que outros cursos não têm. É que os outros cursos, com o passar do tempo, depois de alguns anos, o curso expira, você perde as aulas. O meu, você não perde, tá? Você não perde. Mesmo que você, daqui a 30 anos, você queira assistir as aulas ainda vão estar lá disponíveis para você, não perde, não expira. Inclusive aí tem o pessoal de alguns cursos que eu ainda estou terminando, tá? Que eu vou terminar todos os cursos, pessoal de natureza morta, pessoal de flores, que eu não terminei, inclusive fevereiro, janeiro, eu quero começar inclusive até um curso novo, eu quero começar o curso de figurativo, com retrato. Então, quem tem intenção de aprender a pintar pessoas, vai começar uma turma, vai começar a matrícula em janeiro e vai começar uma turma do curso de pintura de figura humana em fevereiro. Então, a matrícula começa em janeiro, vamos começar a montar a turma em janeiro, em fevereiro
A gente começa a turma do curso de figurativo, né? Com retrato, inclusive vai ter retrato também. Beleza? Então, quem tem interesse aí no curso de aprender a pintar pessoas, já pode começar aí conversando, dando nome, tá? Mas as matrículas começam. Eu não mando por e-mail. O curso ele é mandado pelo aplicativo só nosso, tá? Na verdade é um aplicativo pago, né? No Google. O nome do aplicativo é Google Classroom, que é Google Sala de Aula, mesma coisa. E nesse Google Sala de Aula, você vai ter lá, nesse aplicativo, você vai ter as aulas, você vai ter um espaço para fazer comentários, você vai ter as referências, tudo no lugar só. Esse aplicativo a gente manda para você o acesso, ok? Você vai ter o acesso e se por algum caso você perder o acesso, tipo, perdeu o celular foi roubado, o celular quebrou, perdeu o chip, não tem problema, é só fazer contato com a gente. Nos procura pelo Facebook, pelo WhatsApp, qualquer lugar, pelo Instagram, pelo YouTube, fala com a gente que a gente reenvia o acesso e você volta a ter acesso às suas aulas. Então não perde, só não tem senha, e eu perdi a senha. Não tem senha, tá? Não tem senha. Você recebeu o acesso, você baixa o aplicativo, você já tem acesso livre ao curso, tá? Outra novidade, a partir de janeiro, nós também seremos loja, ok? Então, quem tiver interesse em comprar tinta, tela, pessoal que só tem acesso ao Acrilex, vocês vão poder comprar Cofix com a gente, tá? Eu vou me tornar um representante da Cofix. Eu já estou cadastrado na Cofix. A partir de janeiro, vamos fazer a primeira compra. E quem não tem tinta Cofix aí na sua cidade, faz contato com a gente tem o menor frete do Brasil, tá? A gente conseguiu o menor frete do Brasil para enviar material para vocês. Tinta, tela, inclusive eu já estou vendendo tela, já estou distribuindo tela, semana já tem tela para entregar. E a partir dessa semana também seremos loja, beleza? Então, além de curso, além de tudo, também estaremos com a nossa loja em funcionamento. Então, você quer comprar tinta, você quer comprar tela, quer comprar pincéis, materiais geral, tela de ótima qualidade, é só falar com a gente aí que nós vamos ter material de qualidade para oferecer para vocês. Material provado, tá? A gente só vai vender o que for provado e aprovado. Não vamos vender o que não conhecemos. Eu só vou vender tela se eu conhecer, se eu testar. Primeiro eu tenho que testar para poder vender para vocês. A tela que nós vamos representar, o curso varia, não tem tamanho. Na verdade, o que eu ensino a vocês é não se guiar por tamanho. O tamanho pode ser o tamanho que você quiser. Você vai ter sua noção de proporção, né? Como passar o desenho para a tela. O tamanho não tem tamanho. Você é que vai aprender a escolher o tamanho da sua tela. Não é para fazer as telas iguaizinhas à do professor, tá? Não é para repetir. Aí eu ensino vocês a tomarem decisões, a escolher mudar, beleza? Então é um curso que eu realmente procuro passar informação para que você aprenda a tomar decisões. Você não virar uma máquina de Xerox, né? Você decidir sobre algo aí que você queira fazer, tamanho 60 por 80, 70 por 50, 60 por 40, 40 por 40, 20 por 30, 25 por 15 por 12, você é que vai decidir aí o tamanho que você quer a sua tela. Aqui eu coloquei, ó, deixa eu explicar para vocês essa cor. Coloquei muito branco, pouquinho de amarelo, pouquinho de vermelho, pouquinho de azul. Azul, vermelho e amarelo. A questão dessa cor ter ficado mais clara
É porque eu coloquei uma quantidade grande de branco. Esse é o motivo dessa cor aqui ter ficado assim tão esbranquiçada, tá? É por causa da quantidade de branco que eu coloquei. Então, quem vai dizer se a cor é mais clara, se é mais azulada, se é mais avermelhada, se é mais amarelada, é a sua mão, porque aqui eu pinto só com vermelho, azul, amarelo e verde. Quando eu quero mais avermelhado, eu boto um pouquinho mais de vermelho. Quando eu quero mais azulado, eu coloco um pouquinho mais de azul. Quando eu quero mais amarelado, eu coloco um pouquinho mais de amarelo. Então é você que vai decidir aí se você quer uma cor mais avermelhada, mais azulada, mais amarelada, mais alaranjada, mais esverdeada, mais arroxeada. Você que vai tomar suas decisões, tá? E eu acho que é importante que o professor ele passe isso, né, para os seus alunos, que eles é que vão escolher aí a cor e não repetir apenas o processo, né, como se fosse uma máquina de copiar. A minha intenção é que vocês, a partir de uma referência, consigam pintar muitas outras, comecem a tomar decisão. Vou voltar para aquele pincel que eu estava antes, que é o tamanho 14. Boa noite, Sandra Soares. Seja bem-vinda, Sandra. Bom, a turma está subindo aí, já somos 15. Se vocês puderem compartilhar, agora a gente vai entrar na fase de acabamento, que é uma fase bem interessante. Eu aqui vou começar a alisar um pouco aqui, ó, para ir tirando um pouco da marca do pincel. O ideal aqui seria esperar secar um pouco, tá? Esperar secar um pouco. Mas como eu tenho esses pincéis aqui maiores, eu tenho esses pincéis bem grandes, né, e são pincéis bem macios, eu vou usá-los para espalhar um pouquinho mais a tinta, para poder tirar um pouco do excesso da tinta que ainda está molhada. Eu espalhando, ela vai secar ainda mais rápido, tá? Essa coisa de tirar a tinta de um lugar e colocar em outro dá uma certa harmonia ao quadro. Porque é como se houvesse uma interação geral entre as partes. Eu vou pedir aí para vocês compartilharem, para a gente dar uma subida aí no público. E agora a gente vai já, vamos para a fase final. Eu já estou aí a meia hora, né? Entramos agora para meia hora de live e eu já vou para a parte de acabamento. O ideal seria esperar secar um pouco, mas eu não vou esperar secar. Eu agora já vou para a parte de acabamento. Eu vou pegar aqui, ó, o azul, o amarelo e o vermelho. Azul, vermelho e amarelo são as minhas cores preferidas, são as primárias, né? E agora eu vou começar a dar uma escurecidazinha nessas partes mais profundas aqui, ó. Artista Alberto, seja bem-vindo, meu amigo Alberto. Quanto tempo? Me diga como é que você tá, meu amigo Alberto. Ó, aqui eu já vou começando a deixar a tela um pouco mais preenchida, com a tinta um pouco mais pesadinha, né? Com a quantidade de tinta um pouco maior. É, se vocês forem descobrindo esses materiais novos, pode ser uma boa, né? Tudo aí é importante, você ir descobrindo coisas. Existe um removedor chamado Bull. Não tem cheiro, posso usar ele como fundo ou é arriscado.
Bom, ele pode não ter cheiro, mas como fundo existe um removedor chamado Bu, não tem cheiro, posso usar ele como fundo. Não entendi. Como assim, como fundo, William? Não estou entendendo. Fundo de quê? Porque eu não sei que produto é esse, aí eu não tenho como te dar essa resposta, né? Que eu não conheço, eu teria que conhecê-lo. Aí é uma pergunta que eu talvez não tenha resposta ainda para te dar, porque é um produto que eu ainda não conheço, tá? É um produto que eu ainda não conheço. E aí eu teria que conhecê-lo para poder dizer alguma coisa, né? Mas eu não conheço esse produto. Mas eu vou pesquisar, tá? Vou pegar essa tua fala aí e já vou desde já, porque assim, como eu sou professor, eu preciso de informações, né? Então é importante para mim conhecer esse tipo de material, porque eu não tenho como te dizer nada sobre ele, porque eu não conheço esse material aí que você está falando. Eu agora já estou delineando aqui as folhas. Algumas, né? Não todas, mas algumas. Lembrando que a folha da rosa, ela é bem redonda. Ela é quase uma gota, né? É quase como se fosse uma gota. Eu não sei se o ventilador tá pegando o celular, tá fazendo barulho aí na câmera. Deixa eu entender essa pergunta aqui. Professor, pintar uma tela com tons dessaturado dá certo? Bom, aí você também tem que saber o que é saturado e o que é dessaturado, né? É, dá certo, mas aí já é, fica muito forte, né, as cores. Robert Franklin, boa tarde, boa noite, Robert. Na verdade, o segredo não é dar certo ou não dar certo, é como você consegue executar, né? Tudo dá certo, depende da qualidade, né, de quem está fazendo, né? Tudo dá certo, tudo dá errado. Que nem diz, toda profissão dá dinheiro. Agora, toda profissão tem gente muito rico e tem gente muito pobre, né? Tudo vai depender também do quanto você vai se qualificar, o quanto você vai fazer as coisas bem feitas, né? Sim, com certeza. Se é algum tipo de diluente, pode usar ele nas primeiras camadas. Eu aqui estou usando só uma camada magra, porque eu já tinha uma amarela indiana, e aí eu já estou indo para o acabamento. Eu já estou marcando aqui alguns locais que serão folhas, mas já nos locais mais escuros. Agora, como é uma tela que eu quero terminar rápido, eu já vou para. Ó, tô dando uma camadazinha aqui um pouquinho mais gordinha, mas mesmo assim não tão gorda, né? A gorda mesmo eu vou deixar para depois. Pronto, eu vou dar mais uma camadinha na. Eu vou dar mais uma camada no fundo agora. Um dos segredos da rosa é esse aqui, ó. O pincel precisa estar desse jeito aqui, ó, fechado. Ele não pode de jeito nenhum estar assim, ó. Olha a diferença desses dois pincéis. Olha a diferença. São do mesmo tamanho, ó, mesmo tamanho, 14 todos dois. Agora olha de lado. Olha a diferença. Esse aqui presta? Presta. Para quê, professor? Para espalhar tinta. Tá? Para pintar superfícies. Para acabamento, detalhes, não presta. Olha a diferença desses dois camaradas. Mesmo tamanho, mesmo tudo, mas olha de lado. Um parece uma vassoura e o outro parece uma navalha, né? Então. O para acabamento é esse aqui, ó. Esse é só para espalhar tinta. Todos os dois servem, mas esse aqui é para acabamento e esse não é para acabamento.
Eu acho que vocês entenderam aí a diferença, né? Se caso alguém ficou com alguma dúvida, mas eu acho que ninguém ficou com dúvida, não. Eu acho que todo mundo entendeu aí o que eu quis dizer, né? Agora eu vou trabalhar essa parte do fundo, vou trabalhar a folha e já venho dando o acabamento da folha. Tá? Então percebam que a tela estava só com um amarelo, né? Não tinha cor, não tinha nada definido, então tudo foi feito hoje, tudo foi feito agora. Eu vou trabalhar aí essa parte do fundo, já dando o acabamento final. Deixa eu só apertar um pouquinho aqui o meu branco. Porque essa semana eu pintei uma tela impressionista para um amigo. Ele queria que eu pintasse um sertão mais impressionista. Aí eu pintei, mas gastou meu branco todinho. Eu tinha uns brancos de 35 ml e tem um branco de 120 e por pouco não gasto todo. Mas amanhã eu pretendo comprar mais. Então eu vou pegar aqui o branco e vou soltar um pouquinho de amarelo nele, um pouquinho de vermelho, um pouquinho de azul, para vir já concluindo esse fundo aí, tá? Pessoal, se alguém tiver interesse em adquirir essa tela, me avisa, tá? Ela vai ficar disponível. Como esse vídeo vai ficar gravado, provavelmente alguém que queira comprar depois já terá sido vendida. Mas quem está assistindo aí ao vivo vai ter a oportunidade de ser dono dessa tela. Lembrando que tudo que a gente oferece aqui, você pode dividir no cartão, tá? A gente aceita cartão e aceitamos todos os cartões de crédito. Inclusive aceitamos se for Pix, beleza? Transferência, depósito. Temos conta de Itaú, Bradesco, Caixa, Santo André, tudo, tá? Banco Pan, CC Bank, C6 Bank. Então a gente aceita aí qualquer conta, conta digital, conta corrente, conta poupança. Lembrando que a gente vai ter a nossa loja, vai poder comprar material usando Pix, usando transferência, usando depósito, usando cartão. Você vai ter o seu material em qualquer lugar do Brasil. E na forma de pagamento que você quiser. Beleza? A gente vem realmente para ajudar. O sorteio foi adiado para sábado. Não vai ser mais adiado. Adiei porque eu não vendi todos os números. Então, para não ficar o sorteio faltando número, eu tive que adiar. Eu até avisei lá no WhatsApp. Mas agora não tem mais número. Todos os números foram vendidos sem números. Então, não tem mais como haver. Como adiar, não tem mais. Agora é dia 4 mesmo, sorteio da grande tela de rosas. Tela belíssima de flores. Tem aqui, não é rosa, são flores. Eu não sei o nome direito daquelas flores. Depois eu vou mostrar para vocês a tela do sorteio. Mas dezembro a gente vai fazer mais um sorteio para Natal, né? E também vou fazer leilão, vai ter leilão. Inclusive essa tela aqui não está em leilão, mas está aberto para proposta, tá? Está aberto para proposta. Se alguém tiver interesse em ter essa tela em casa, a gente está aberto aí para enviar essa tela para você. Então, se você gostou dessa live, gostou da tela, quero ter essa tela na minha casa, fala com a gente aí que não vai ser algo difícil para a gente enviar para tua casa, tá? O curso de pássaros eu ensino a desenhar, eu ensino a decalcar, eu ensino a projetar, eu ensino várias técnicas de você passar o desenho para a tela, independente do tamanho da tela, tá?
Inicialmente eu começo com telas pequenas, beleza? Telas 30 por 40, 40 por 40, mas depois eu ensino telas grandes também. A gente vai ter uma segunda etapa do curso de pássaros. A gente terminou aí, eu vou reabrir o curso de pássaros no ano que vem, depois, com mais aulas para quem quiser dar continuidade, porque o curso é um curso só de 3 meses, é um curso curto, mas eu pretendo depois liberar mais aulas ainda, tá? Inclusive teve gente até que já pagou. As próximas aulas da outra fase do curso de pássaros vão ser aulas mais detalhadas, com telas maiores, tá? Mais detalhada. Vai ter a segunda fase do curso de pássaros. Então esse curso eles vão se estendendo, né? Porque assim, referência, de referência para referência muda algumas coisas, e os cursos eles precisam ser algumas vezes estendido, porque fica faltando ainda um pouco de informação. É muita coisa, né, para aprender em tão pouco tempo. Então você primeiro treina aquilo que já recebeu, e no futuro, se você quiser esticar um pouquinho o seu curso, você pode pagar mais 1 ou 2 meses e ter um pouco mais de aulas, né, ter mais conteúdo. Mas inicialmente o curso é programado só para 3 meses mesmo. Talvez eu estenda alguns cursos, eu pretendo futuramente estender o de paisagem, porque ficou faltando alguns temas para a gente trabalhar. Pássaros com certeza a gente vai estender, porque aí eu quero trabalhar principalmente a parte do fundo, né? De pássaro nem tanto, mas a parte do fundo eu acho que dá para a gente treinar um pouco mais. Mas o curso já é completo, né? Quem não quiser fazer o restante, não tem aquela obrigação. Só vai fazer a parte a mais do curso quem quiser. Não é obrigado. Quem quiser comprar tecido de tela ou tela, a gente já tem disponível na nossa loja, tá? A gente está trabalhando agora com 3 tipos de tecido diferente. Eu já testei 2, já aprovei. Agora falta testar só 1, que eu vou testar essa semana. Inclusive eu vou trazer alguns aqui para a live, para a gente usar aqui na live, para vocês conhecerem. Para vocês verem aí a qualidade dos tecidos que a gente vai trabalhar. Eu só vou trabalhar com coisa boa, tá? Pode ser que seja um pouquinho mais caro do que a loja tal, mas eu não vou trabalhar com produto péssimo, né? Produto ruim, só avisando a questão do preço, porque a minha intenção é que vocês também aprendam a não fixar só na questão do preço. A qualidade também é algo muito importante para quem trabalha com arte. Se você trabalha com uma tela muito ruim, é como se você estivesse trabalhando com material descartável, né? A sua tela vai ter um tempo de vida muito curta. E para quem trabalha com arte, não é bom que a sua tela se estrague tão rápido. Tem que dar prioridade também à questão da qualidade. Não pode visar só preço, não. Sabe que as coisas estão difíceis, né? Tão caras e tal, mas a gente não pode visar só preço. Claro que preço também, mas também temos que visar qualidade. Estou tentando juntar preço e qualidade, né, para poder passar isso aí para vocês. O material aumentou muito de preço. Tudo que era 10 virou 20, tudo que era 20 virou 30, tudo que era 50 virou 100. As coisas aumentaram muito, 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 muito. Mas eu tentei aí o preço, né? Porque a nossa intenção não é só ganhar dinheiro, nossa intenção também é ajudar os artistas.
Bom, eu consegui baixar para vocês um rolo de tecido de 5 metros por 1,5 na qualidade que eu trabalho por R$ 400. Eu estava pesquisando aí em outras empresas e vi realmente telas mais caras, telas mais baratas. Eu vi tela de todos os preços. Mas a gente também não tem que visar só preço, a gente tem que visar também qualidade, né? Eu mando a imagem, tá? Para quem perguntou aí do curso de pássaros, eu mando a imagem e também ensino. Eu faço as duas coisas. Além de mandar a imagem, eu também ensino a passar a imagem para a tela. Curso de pássaros é um curso completo, tá? O tecido que eu estou trabalhando, o nome desse tecido é Universal. É um tecido que a gente descobriu agora há pouco. Fizemos um teste com ele. Ele não está no mercado, tá? Só a gente que tem esse tecido. Universal, nome, a gente deu o nome a esse tecido Universal. Nós que batizamos, eu e o fornecedor. E muito bom o tecido. Muito, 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 muito bom. E a gente conseguiu deixar o rolo com 5 metros de tecido, 5 metros por R$ 400. Foi o menor preço que a gente conseguiu fazer, porque ainda tem a questão do frete, né? Ainda tem a questão do frete. Dependendo da cidade onde você mora, a gente pode não cobrar frete, tá? Não cobrar frete. Já vem preparadinho, você não vai ter que fazer nada. Só esticá-lo e pintar, só isso, mais nada. 5 metros de tela por R$ 1,50, R$ 400, 5 metros. Dá para você fazer aí 5 telas de 1 metro. 5 telas de 1 metro por... acho que 1 metro por 75, 1 metro por 70, mais ou menos. Dá para fazer 5. Dá para fazer, né? Vai sair por R$ 70, mais ou menos, o metro. R$ 70. Se você vender sua tela por 300, 400, 500 reais... você vai estar ganhando bem, tá? Tem a questão da qualidade do tecido também, né? Então a gente está enviando para todo o Brasil, tá? Então se alguém tiver interesse aí, nos avise, porque a gente já está fazendo entrega de tela. Tela está sendo o primeiro material. A gente vai fazer compra de tinta. Quer dizer, de 30. De tinta. Para já começar a entregar tinta em janeiro. Quem, por exemplo, você não quer comprar 5 metros, você quer comprar 1 metro. Quer comprar 2 metros, a gente vende também, tá? A gente não só vai vender rolo de 5 metros, não. Eu quero comprar, estou em dúvida se a tela é boa, eu quero comprar 1 metro, fazer um teste. Você pode comprar 1 metro sem nenhum problema, pode comprar 2, pode comprar 3. Você pode comprar já na madeira, chassi, aí fica um pouco mais caro, tá? O mais barato é você comprar só o tecido. Se você quiser comprar no chassi, a gente também vende, mas fica mais caro por causa da questão do transporte. Beleza? A gente vai tentar mandar não tão mais caro, né? Tentar mandar aí por um preço bem legal, mas já dificulta um pouquinho para enviar.
Mas mesmo assim a gente ainda envia, tá? A gente vai fazer o que for possível, porque a nossa intenção é ajudar o máximo possível de pessoas, de artistas. Porque às vezes tem gente que, ah, professor, mas eu não vou ter como colocar a madeira. Eu posso ensinar você também, eu posso te mandar a cola permanente, que é onde você pode fixar. Você pode fixar numa superfície qualquer e depois você tira. Depois você tira. E vai guardando, vai enrolando e vai guardando. Você pode fazer isso também. Pessoal, eu fiz um curso de pintura de rosas com um grande professor de rosas. Vocês, não sei se vocês vão acreditar em mim, mas eu passei 2 anos só estudando rosas porcelanizadas. Eu fiz um curso de 2 anos. Então, assim, eu tenho uma certa experiência com rosas, tipo, quando eu olho para uma tela, eu já vejo mais ou menos... Eu já vejo mais ou menos pronta, só em olhar. Bater o olho, eu meio que já vejo a tela pronta. Eu sei que alguém pode achar que isso é meio bruxaria, né? Mas é prática, tá? Vocês também podem chegar futuramente a essa mesma visão de, tipo, você olhar para uma tela que ainda não está terminada, ou que você nem começou e você meio que já vê, visualizar a tela pronta. Eu achava que isso não era possível até eu começar a conseguir fazer isso. Hoje eu consigo, tipo, olhar para uma tela em branco e já imaginar mais ou menos como é que vai ficar o trabalho. Mas isso aí vem com muita prática. Não tem segredo nenhum. Eu, por exemplo, eu pinto há 21 anos. Eu comecei a dar aula de pintura com 6 anos de cursos. Depois de fazer cursos durante 6 anos com vários professores, eu comecei a dar aula, mas mesmo assim de forma muito insegura. E desses 6 anos que eu... desses 15 anos que eu dou aula, eu aprendi uma coisa, que a segurança, né, a firmeza no que você faz, no que você fala, você só vai aprender quando você já estiver ensinando. Então não tem aquela coisa de professor sai da faculdade. Então nenhum professor, nenhum, pode ser a faculdade que for, ninguém sai pronto para ir para a sala de aula de uma faculdade. Ninguém sai pronto de um curso para ir dar aula, tá? Você só vai sentir que você está preparado quando você já estiver lá ensinando. E isso aí vem com o tempo. Não vai ser uma coisa que vai acontecer nem um mês, nem dois, nem um ano, nem 2 anos. Você vai sentindo cada vez melhor conforme o tempo vai passando. Então essa coisa de, ah, não vou dar aula não, porque eu não me sinto preparado, isso não existe, tá? Ninguém está preparado para ensinar, ninguém. Ninguém sai preparado de curso nenhum, de faculdade nenhuma. Uma coisa é o que você aprende na faculdade e uma coisa é o que você vai ver na sala de aula. Não é a mesma coisa, tá? Então, se você já vem aprendendo pintura há muito tempo,
e você encontrar um grupo de pessoas dispostas a pegar aula com você, aí você diz, ah, eu não vou dar aula não, porque eu não estou preparado, eu não consigo ensinar igual a fulano, né, a cicrano. Só que fulano e cicrano já ensinam há 12, 15, 20, 30, 40, 50 anos. Aí você acha que ele já ensinava assim no começo? Não, né? Não. Então você não vai começar igual a ninguém. Você vai ter sua própria evolução, você vai ter seu próprio tempo. E quando você vai ensinando, você vai criando base. Você vai percebendo onde você está fraco, onde você precisa melhorar, o que é que você ainda tem que aprender, né? Aí é que você começa a sentir uma evolução bem interessante. Mas no começo, ninguém está preparado. Então, se você já sabe um pouquinho, não espera muito para ensinar. Tem gente querendo aprender esse pouquinho que você tem para ensinar. Beleza? E esse pouquinho que você vai ensinar, ele vai te ajudar a desenvolver ainda mais. Hoje eu acho uma besteira, né? Hoje eu acho uma besteira, mas quando eu comecei a ensinar, eu não tinha formação. Eu só tinha curso, já tinha feito vários cursos, mas não tinha formação superior. E as pessoas me chamavam de professor para lá, professor para cá, e isso me incomodava, porque como eu não era formado, eu não me achava digno, né, de ser chamado de professor. Mas isso é uma coisa minha, não quer dizer que a pessoa só é professor quando é formado. Mas eu não gostava, né, eu me incomodava, não é que eu não gostava, mas isso me incomodava. Então esse incômodo perdurou por algum tempo, até que eu fui para a faculdade da Universidade Federal, fiz o meu curso de artes visuais, né? Me formei em artes. E hoje eu já não me sinto incomodado de ser chamado de professor, mas eu acho que isso foi uma besteira, né? Porque na verdade professor não é só aquele que passou por uma faculdade. Muita gente que nunca passou em faculdade, hoje sabe mais do que muita gente que saiu da faculdade, porque ninguém sai da faculdade sabendo de tudo, né? Esses pincéis que eu uso são cerdas sintéticas. Beleza, Tina? Fique à vontade. Fique livre aí. Faça o que for melhor para você. Se quiser ficar, será bem-vinda. Se quiser sair, vá descansar. Pois não tenha medo, viu, Cida? Porque o pouco que você sabe é muito para algumas pessoas. Não se compare, né, com ninguém. Não se compare. Agora, no momento que você tiver coragem de ensinar, você vai evoluir muito, porque você vai repetir tanto aquele processo que tudo aquilo que você tinha insegurança, você vai começar a passar a ter segurança. Então vale a pena, tá? Eu falo por experiência própria, eu senti na pele essa experiência e estou falando o que eu vivi. Não saímos da faculdade pronto para nada. Beleza? A gente vai se preparando conforme a gente vai vivenciando, conforme a gente vai tendo as nossas experiências. Então, quem acha que, ah, eu vou para uma faculdade, saindo de lá eu já estou pronto para dar aula. Visão errada, tá? Não é por esse caminho aí, não é verdade. Quando você ainda começa a evoluir um pouco, é quando você vai estagiar. Aí, porque como o estágio é uma questão prática, né? É um curso, você vai lá, você vai ter contato, você vai ter que ensinar, você vai observar em sala de aula como é que é, aí realmente você começa a ter um pouco de segurança, um pouco, mas não é a mesma coisa de você ser o professor, de você ensinar. Então eu aconselho aí a quem está me assistindo, quem já pinta um pouquinho, acha que o que sabe é pouco em comparação a quem? Porque tem muita gente que não sabe nada, né? Tem muita gente que não sabe de nada e quer aprender o pouco que você tem para ensinar. E você ensinando, você vai evoluindo, tá?
Se você for observar meus quadros quando eu ensinava em 2007 e for olhar agora, você vai dizer que não era o mesmo pintor, era outro. Não, isso aqui não é possível não. É totalmente diferente o trabalho, evolui muito no momento que eu comecei a dar aula. Evolui bastante, bastante, bastante. E tenho evoluído diariamente, tá? Conforme eu vou ensinando, conforme eu vou pintando, eu sinto essa evolução. Não sei se vocês sentem, né? Mas porque é uma coisa muito delicada, é uma evolução muito minuciosa, muito pequena, as pessoas não sentem, né? De nada, Cida. Mara, boa noite, Mara. Seja bem-vinda. Mais conhecida por Maroca, né? Mara, que vive um pé lá e outro cá. Quando eu conheci Mara, ela estava nos Estados Unidos. Depois ela veio para o Brasil. Depois voltou para os Estados Unidos. Agora não sei se ela está no Brasil, está nos Estados Unidos. Onde é que você está agora, Mara? Está lá ou está cá? Eu venho estudando inglês já há algum tempo. Acho muito difícil aprender a falar inglês. Eu já estou estudando mais ou menos, agora estudando um pouco, né? Estou estudando aí há uns 2 anos que eu venho estudando inglês, mas até agora falar não falo. Ler ainda estou lendo um pouco, né? Como uma criança que está saindo do analfabeto, está se alfabetizando agora, já consigo ler algumas coisas, mas não muito. Mas eu tenho muita vontade de aprender. Quando eu era no tempo de escola, de estudante, eu tinha aversão quando eu era aluno do ensino médio, ensino fundamental. Eu estou no país do Pequi. Para não parar, né? É parar. Para o frio congelar. Então ela vai voltar para os Estados Unidos. Qual é o país do Pequi? É o Brasil, mas qual é o estado que tem mais Pequi? Porque aqui em Pernambuco não tem. Acho que é Rio Grande do Sul, né? Pequi deve ser Rio Grande do Sul, né? Que é da Araucária, né? Pequi. Estou esquecido agora. Pequi. Fala aí, Mara, onde é que é o Pequi que eu tô esquecido? Do lado do Rio Grande do Sul, né? Goiás. Terra do Pequi é Goiás? É, não sabia não. Tô sabendo agora. Aprendi mais um. Goiás. Capital Goiana. Tô fazendo a mistura aqui, ó, de vermelho, azul e amarelo. Só que eu tô colocando mais vermelho e amarelo do que azul, para dar uma cozinha aqui embaixo. Colocar agora um pouco mais de azul, vermelho e amarelo. Eu botei mais azul porque eu quero um pouquinho mais escurecido, tá? Aqui, ó. O azul entra aqui só para dar uma escurecida na cor. Mas não é para deixar azulado, não. Pegar aquele pincelzão, né? Que é aquele que eu tenho aqui, para dar uma esfumaçadazinha aqui de leve.
Eu uso muito esses pincéis grandes, tá? Eu uso muito. Agora eu uso assim, só para suavizar. Vamos aí com uma hora de live. Eu acho que até 2 horas de live a gente vai estar terminando essa tela. Eu vou correr para isso, tá? Eu estou conversando muito, mas eu vou conversando e vou metendo brasa aqui. Aqui eu vou colocar um pouquinho de azul. Eu não tenho muito branco, eu vou ter que comprar branco para amanhã. Amanhã eu vou ter que dar um jeito de comprar branco. Não tem escolha. Sem branco não dá para pintar, né? Mara, não sei se Mara ainda está presente por aí. Mara está por aí ainda, tá? Pessoal no YouTube, 14 pessoas. Bom, eu tinha marcado a live ontem, mas ontem não deu. Eu decidi não fazer ontem porque estava acontecendo um jogo, né? Uma final de Libertadores. E com certeza tinha muita gente assistindo aquele jogo de ontem. E eu achei essa furada, né? Fazer a live, que eu achei que quase ia querer assistir, né, a live. Eu podia estar lá assistindo o jogo. E eu decidi, também estava um pouquinho resfriado, espirrando. Aí eu decidi deixar para hoje, tá? Lembrando que essa tela aqui tá disponível para quem quiser se tornar o dono dela. Quem quiser ser o dono, a gente manda para todo o Brasil, para qualquer estado que você quiser. A gente manda, independente da sua cidade. O preço está em aberto, tá? Vocês podem aí dar um lance, dizer: ó, professor, eu compro essa tela por tanto. E aí a gente vai ver se é possível ou não a gente lhe entregar por esse preço, tá? Tá em aberto, eu só tô fazendo aqui mesmo por questão de live. Beleza? E também para ensinar para vocês. Ó, eu que já tô indo direto para o acabamento final. O fundo já tá ficando pronto. Eu já dei aqui um volumezinho, eu vou dar um volume do lado de cá e já venho fazendo a conclusão do quadro. Cria sempre aí uns volumezinhos, tá?
Com certeza. Todas as telas que você pintar, durante quanto tempo você quiser, tá? O curso ele não tem fim, beleza? Você pode mandar que eu faço a avaliação. Mara, eu ia pedir para você divulgar lá no grupo Família da Arte, se você puder compartilhar lá, já que lá é um grupo com mais de 200 pessoas, para ver se alguém... Eu pensei lá, o pessoal lá gosta muito de flores, né? Possa ser que alguém lá se interesse. Eu não tenho como compartilhar, porque o celular que eu uso para filmar é o mesmo que eu uso o WhatsApp, então não tenho como. Herbert deve estar pela rua. Betânia, boa noite, Betânia. Seja bem-vindo. Herbert, eu não sei se ele sabe que eu estou... Porque geralmente é ele que compartilha, né? Então, quem puder dar uma compartilhada, lembrando que essa tela eu comecei com ela em branco, tá? Não tinha nada pintado nela, nada, nada, nada. Tudo está sendo totalmente pintado agora. Tudo, a gente chama essa técnica de ala prima. É quando você tem como proposta começar e terminar um trabalho de uma só vez, né? Chama-se de uma só sentada. Você sentou, você só vai levantar quando a tela estiver pronta. Então, aí é chamado de ala prima. Ala prima. Essa é a técnica. Também domino essa técnica, apesar de que eu prefiro trabalhar seguindo camadas, porque eu acho que para alguns temas, como figurativo e alguns tipos de flores diferentes, mais realista, eu acho que fica mais bonito, tá? Não é que também La Prima não fique bonito, mas eu gosto mais do resultado do Gordo sobre o Magro, eu gosto. Agora, o Gordo sobre o Magro, em aula, dá um montinho de aula, dá um pouquinho de aula, porque você vai trabalhando fase por fase, né? Aqui a gente vai com 1 hora e 15 minutos, a parte do fundo eu estou acabando de terminar, agora a gente vai partir para terminar as folhas, e daqui a um pouco mais, alguns minutinhos, já estaremos aí no final também, já terminando as flores. Então é uma tela que vai durar no máximo 2 horas e meia de execução. E a missão é ficar até terminar. Eu não vou sair para lugar nenhum. Eu vou ficar aqui mesmo. Então a minha intenção é começar e terminar, tá? Quem quiser assistir, vai assistir. Agora, quem quiser dar uma saída, depois voltar e tal, fica à vontade, tá?
Lembrando que a aula vai ficar gravada. Eu não vou fazer essa maldade com vocês, né? De excluir essa aula. Até porque eu gosto muito de vocês e a minha intenção é ajudar. Beleza? Então, pessoal que vão precisar no futuro comprar tinta, comprar tela, pincéis, não esqueçam da gente, tá? Não esqueçam que nós estaremos vendendo esse material. Então, dá logo uma investigada, procura aí, faz tua pesquisa, mas não esquece da nossa loja. Essa loja vai estar fornecendo material para todo o Brasil. Forma de pagamento: Pix, transferência, depósito, cartão. Só não tem um cartão, faz o Pix. Não tem um Pix, faz depósito. Tem um depósito, faz transferência. Você vai escolher como você quer pagar. Casa lotérica, agências bancárias, cartão de crédito, passar cartão online, fisicamente passar o cartão na maquineta não tem como, por causa da nossa distância, né? Da distância de vocês, mas se não for tão longe, a gente dá um jeito. A loja já está aberta no momento, só que já está com tela. A gente começou a pegar tela, já tem tela para entregar essa semana. Já estamos com telas disponíveis. Painéis, telas de todos os tamanhos. Tá? A gente tem o rolo de tela está por R$ 400, o nome do tecido é Universal, não é linho, não é lona, é um tecido novo que a gente está testando, a gente já testou, né? Foi aprovado, é um tecido que você não vai achar no mercado. Próxima live eu já vou estar pintando com ele, eu vou apresentar ele aqui para vocês. Eu ainda não estou pintando com ele, porque só veio um pedaço de tecido para mim. Mas ele já foi testado por outro artista muito bom, que é Wagner Santos, que é um dos melhores aqui de Pernambuco. Já foi aprovado por Wagner. Wagner deu nota 1000 à tela, nota 1000, já pensaram? Um dos melhores de Pernambuco deu nota 1000 para o tecido que a gente vai vender. Eu tenho até o áudio dele aqui. E esse é o tecido que nós vamos trabalhar. Próxima live já vou testar aqui para vocês verem. Tinta, eu só vou trabalhar com Cofix, tá? Eu não vou trabalhar com Acrilex. Então, pessoal da Acrilex, infelizmente eu não tenho, não vou ter como vender Acrilex para vocês, porque eu não vou comprar Acrilex. Eu só terei Cofix, futuramente Van Gogh e Rembrandt. Eu vou trazer dos Estados Unidos, tá? Para quem quiser, uns estojos com várias cores da marca Van Gogh. Muito mais barato do que você for comprar uma Van Gogh. Você vai ter um estojo com 12 cores Van Gogh, estojo com 12 cores da Rembrandt. Fica muito mais barato do que você for comprar uma por uma a tinta da Rembrandt. Quem quiser testar uma Rembrandt, não sei quantos aí já chegaram a pintar com a marca Rembrandt. É outro nível, né? O pigmento é outro nível. Mas hoje a gente está trabalhando com um tecido muito bom. 5 metros por 1,5, que é porque a gente mesmo que está produzindo esse tecido. A gente não está comprando
pronto entregando para vocês, não. A gente fez o teste, tá? Foi testado aqui mesmo. E produção nossa, distribuição nossa. Nome do tecido Universal foi o nome que a gente deu para esse tecido. E a gente já começa a entregar essa semana para todo o Brasil. As medidas de entrega que a gente tem é 5 metros por 1,5. Pessoal interessado já pode fazer pedido, tá? Quem quiser, já vi Nilton aí dizendo que é 1 metro. Então, quem quiser comprar também pode comprar menor. Não é obrigado a comprar o rolo completo, não. É só você calcular. Aí, se R$400 dá 5 metros, divide por 1, né? Divide por 5, você vai ver aí quanto é que dá 1 metro. Porque é o seguinte, as pessoas, por exemplo, olham na marca de tela Paris. Eu estava inclusive olhando na marca de tela Paris. Eu vi telas lá, eu vi rolo de 10 metros por R$300 e poucos. É massa, né? Muito bom. Inclusive eu já comprei rolo de tela assim, 10 metros. Mas para você ter uma ideia, eu comprei um rolo de tela para mim da marca Talens. Foi R$1.000, tá? Um rolo de 10 metros, R$1.000. Então por aí você vê que não tem nada a ver com questão de metragem, tem a ver com qualidade do tecido. Se você for comprar uma tela de linho da marca Talens, da marca profissional, importada, se você for comprar uma tela, um rolo de 10 metros de linho da marca Talens, custa R$10.000, tá? Então você vai ter 1 metro por R$1.000. Então se você fosse vender uma tela em branco, detalhes de 1 metro por 1 metro, só tela em branco, sem nada pintado, você teria que vender por R$1.000. 90% dos artistas do Brasil não vendem por R$1.000 uma tela nem pintada, né? Imagina uma tela em branco. Mas por que uma tela de 1 metro por 1 metro da Thales sem nada pintado custa R$1.000 o metro? Por causa da qualidade do tecido, né, galera? Então, a gente não pode querer achar que tudo é a mesma coisa, porque não é. Então, quem estiver duvidando aí do que eu estou dizendo, vai aí na internet, escreve aí, tela, linho, Talens, T-A-L-E-N-S, R$10.000, um rolo de 10 metros, então você aí já começa a entender que existe telas e telas, tá? Assim como existe casas e casas, carros e carros, né? Não é porque uma coisa tem uma medida que ela tem que ser o mesmo preço da outra. Tudo tem o seu preço, né? Tudo tem o seu preço. Eu não estou querendo dizer, né, também que o meu é melhor do que o de todo mundo, porque eu sei que tem muita coisa boa por aí, mas uma coisa é você adquirir uma coisa que foi testada, né, por alguém que você confia. Uma coisa é você comprar só olhando o preço.
Então agora você já sabe, né? Pensou em material, pensou em comprar tinta, em comprar tela, em comprar pincel, falem logo com o professor Alexandre, pesquisem preço. A partir de janeiro a gente já vai ter a tabela de preço de material, já tudo disponível para vocês. Eu digo janeiro, mas se der a gente já vai fazer esse mês, tá? Agora de dezembro, eu vou correr para isso. Já estava liberado hoje, né? Eu estou muito confiante nessa loja e a gente realmente vai fazer sucesso aí, e com a ajuda de vocês artistas, né, pintores, professores e quem for professor, e olha o que a loja da gente ainda vai trazer, quem provar, né, que tem turma de aula e tal e é professor, a gente manda com 10% de desconto. Então a gente vai ter desconto de professor para professor. Só a loja da gente faz isso. Só, mais nenhuma no Brasil inteiro. Sem contar que a gente ainda pretende, a partir de 2023, começar a patrocinar alguns artistas. Tá? Então quem sabe vocês não se tornem um pintor patrocinado pela nossa loja, né? Receber tinta, pincéis, tudo na sua casa sem pagar nada. A gente pretende futuramente começar a patrocinar alguns artistas, alguns. Agora a gente vai dar prioridade a pessoas que não têm condições, tá? Que a nossa intenção é ajudar. Vera, boa noite. Mara, se você quiser comprar tela, a gente já tem, viu, Mara? A gente já temos tela disponíveis. Bom, amanhã tem live, tá? Amanhã tem live. Só que amanhã a live é da turma de desenho. Beleza? Curso de desenho disponível. O que é que vocês acham aí da gente também baixar o preço do curso de desenho? Assim como baixamos o curso de pássaros. William, curso de pássaros com vaga, viu, William? Aproveita aí a promoção de 300 por R$250. Curso de pássaros, aproveitem. De 300 por 250, só nesse mês de dezembro. A partir de janeiro volta ao preço normal.
E aí, essa rosa, vamos terminar agora, vamos terminar depois, o que é que vocês acham? Não, o tuiuiú não entra nos pássaros, só uma arara e também um papagaio, galo de campina, bem-te-vi, beija-flor. Aquele tuiuiú eu fiz ao vivo no Facebook. Eu acho que tem quase todas as aulas dele aí ao vivo no Facebook. E procurar, não sei se vai achar todas, porque teve uma parte que eu acho que eu não filmei. Mas uma boa parte lá do tuiuiú foi pintado ao vivo. Acho que a maior parte. Acho que a maior parte do tuiú foi pintada ao vivo, viu, Mara? Beleza, agora vamos partir para a flor. Depois eu volto para ajeitar alguma coisa na folha. Então, já que a gente vai pintar agora a flor, vamos dar uma aceleradazinha aí, tá? Vou acelerar aí o sistema. E as cores que eu vou usar, anota aí quem quiser: vermelho francês. Deixa eu só falar rapidinho aqui com minha esposa, que ela tá ligando para mim e eu vou passar uma mensagem para ela aqui rapidinho. Pronto, vamos lá. Vamos começar com essa vermelha aqui de costas. Eu vou usar vermelho francês e alizarim, tá? São as duas, dois vermelhos que eu vou usar. Eu vou mostrar aqui para vocês as duas cores. E vou usar também ou azul ou verde, tá? Ou azul ou verde. Então tá aqui, ó, nessa ponta, vermelho francês e alizarim são as duas cores que eu vou usar. Tá? Eu vou limpar o pincel aqui no diluente. Vou pegar primeiro o alizarim. Ó, vou dar uma camadinha aqui bem fininha. Vamos tentar fazer a flor como se ela fosse um pouquinho transparente, tá? Vamos tentar trabalhar com ela bem suave. Na verdade, o que eu estou usando não é o alizarim, é o magenta. Beleza? E esse magenta eu estou já chorando aqui porque ele é um magenta importado que eu ganhei de uma aluna lá dos Estados Unidos. E adivinha o que é que está acontecendo? Ele já está quase se acabando, né? Agora que eu estava me apaixonando por ele está indo embora. Olha só como ele já está nas últimas. A marca dele é Winston e Newton. Pois é, ele está se acabando, galera. Que pena, né? Que pena. Pena que eu não moro lá nos Estados Unidos para comprar mais. Ela mandou para mim de presente, eu não vou ficar pedindo mais, né? Mas eu vou ver o que é que eu consigo fazer para ver se eu consigo comprar pela internet. Vai sair mais caro, né, do que ganhar de presente, que ganhar presente é de graça, né? Mas eu gostei muito desse magenta, ele é muito, ele tem um tom rosado muito bonito. Não sei se vocês estão gostando aí da cor dele, mas ele tem um tom rosado aí muito
Bonito, muito bonito. Teve uma vez também que eu usei um vermelho, red, cadmium. Vermelho de cadmium, né? Da marca Rembrandt. Nossa, que vermelho lindo. Era um show, um espetáculo. Era uma cor de sangue muito forte, né? Muito avermelhado. E tudo que eu pintava com ele também ficava muito bonito. Então, às vezes, você se pergunta, né? Você se pergunta por que os outros artistas aí de outros países, né, pintam telas tão bonitas e a gente não consegue, né? Porque a nosso pigmento, ele é muito inferior, né? Ele é muito inferior aos pigmentos importados, a algumas marcas profissionais. Aí a gente não consegue obter o mesmo resultado. A gente não consegue obter o mesmo resultado com as tintas que a gente tem. Aí você às vezes se acha, né, inferiorizado e tal, porque você não consegue alcançar o mesmo resultado de tal artista, mas é porque não tem como, né? É como você querer correr a 300 por hora usando um carro 1.0. Tem como, impossível. Você correr a 300 por hora tem que ter uma Ferrari, né? Tem que ter um carro aí diferenciado, não dá. Tem como, é mágica, não tem como, né? Você pode pisar até o final, não vai, não tem jeito. Não adianta querer forçar, que aí você vai explodir o motor do carro e não vai passar de 140. É mais ou menos aí a situação, às vezes, de você ter um pigmento diferenciado, né? Ó, agora eu estou colocando o vermelho francês, que é um vermelho mais alaranjado, para o vermelho não precisar nem de amarelo nem de branco, tá? Eu nem vou usar amarelo, nem vou usar branco para fazer a rosa vermelha. Eu vou usar só os pigmentos de tons avermelhados. Beleza? Entenderam aí, né? Eu não quero usar pigmentos nem esbranquiçado, nem amarelado. Para fazer a rosa vermelha, eu vou usar o vermelho francês, que tem um tom mais alaranjado, e aí dá já uma cor mais clara. Eu falei para vocês aí a questão do ponto, ó, o ponto tá aqui, tá? Então, ó, tudo vai para ele, ó, certo? Foi que essa menina falou. Ela falou um texto aí, né? Boa noite, meu amigo Alexandre Freitas. Está ficando show. Um dia eu vou riscar, fazer rosas. Aí fala da exposição. Exposição? Não sei sobre exposição, não. Júnior Garcia, que exposição, Júnior? A gente vai ter Fineárte. Eu estava expondo aqui num shopping. Minha aldeia, mas o dono do shopping estava me cobrando R$100 por dia, por cada dia que eu estava colocando lá, e
Estava ficando inviável, né? Estava ficando muito caro para mim, porque eu já estava há 14 dias e eu teria que pagar já 1.400, né? Como eu paguei, e não tive essas vendas todas. Vendi algumas telas, peguei algumas encomendas, mas foi pouca coisa. Então, para mim, já não estava legal e eu me saí. Mas tem Fenearte essa semana, agora, no mês de dezembro. Se eu pudesse, eu estaria participando. Eu sei que tem a questão da exposição ao vivo lá do Instagram, né? É porque assim, eu sou tão desligado nessas coisas, viu, que eu nem... Eu acho que nem eu estou sabendo direito dessa exposição. Se você puder aí falar, talvez você saiba mais do que eu. Eu sei muito pouco sobre... Porque assim, eu tenho aqui as encomendas para entregar. E tipo, o pessoal, quando eu olho, tem 40, 70, 100 e poucas mensagens. Eu não consigo mais acompanhar. Aí eu nem sei, o pessoal tá falando lá no grupo. Às vezes eu curto assim no olhar, mas eu não tenho muito, assim, não sou muito de estar ligado com essa coisa. Às vezes o pessoal posta umas fotos minhas no Instagram, só quando eu vou ver já tá lá postado. Eu nem vi, né? Aí eu sempre agradeço, né? Mas eu sempre muito por fora, sempre muito desligado das coisas, né? Porque eu passo o dia todo aqui pintando. Hoje eu já pintei desde 10 horas da manhã. Eu estou aqui pintando. Eu pinto muito, viu, galera? Eu pinto muito, mas é muito em quantidade. Não sei se em qualidade, mas em quantidade eu estou sempre aqui produzindo. Já hoje eu já estou pintando aqui uma telinha, uma paisagenzinha. Já trabalhei numa tela de quase 2 metros que eu tenho aqui. Agora eu estou trabalhando essa daqui. Mas se você puder falar, viu, sobre a exposição, talvez você aí esteja sabendo muito mais do que eu. Estou muito por fora mesmo. Se puder dizer alguma coisa aí, o pessoal vai ler, tá? Fique à vontade. Inclusive, eu estou participando, eu não estou nem sabendo direito disso. É bom que agora eu vou até divulgar, prestar atenção para poder divulgar. Eu não divulguei porque eu não estava sabendo, mas agora... Eu acho que é lá no Instagram, né? Tô certo ou tô errado? Júnior, compartilha teu Instagram aí, Júnior. O pessoal seguir, pode compartilhar, viu? Que a intenção é essa mesmo, é a gente fazer isso para cada dia crescer mais. Coloca aí pro pessoal seguir, pessoal. Essa cor clara aqui eu coloquei um pouquinho de amarelo indiano no vermelho francês. Beleza? E talvez eu vou colocar aqui um pouquinho de branco, amarelo indiano e branco no vermelho francês, para conseguir aqui, ó, um brilhinho bem levezinho, tá? Pronto, essa rosa é a rosa de costa. Agora eu vou pintar essa daqui. A imagem, pelo menos aqui no meu YouTube, tá muito ruim. No Instagram, olha aí, no Instagram, tá vendo? Mano, coloca aí o endereço do Instagram para o pessoal entrar, né? Inclusive eu estou participando, mas eu estou muito mal informado. Mas eu estou mal informado porque eu sou mal informado mesmo, porque eu não me ligo muito nas coisas, eu sou muito desligado. Às vezes eu nem consigo ler o que o pessoal está falando lá no grupo, porque quando eu vou olhar já tem 270, 90... Sempre poucas mensagens, eu não consigo mais acompanhar, viu, Júnior? Essa cor mais clara que eu coloquei aqui foi uma mistura de vermelho francês, amarelo indiano e um toquezinho de branco. Mas pode falar aí, Júnior, pode me representar aí na fala,
com o pessoal, diga aí a questão da exposição. Eu sei que tem uns trabalhos meus lá, que eu vi que alguém pegou, fez uma montagem, não sei se foi você. Mas eu quero sim divulgar esse evento aí, essa exposição, mas eu estou sabendo muito pouco para poder falar, né? Se você puder falar, eu agradeço. Ó, primeiro eu estou dando uma camadinha com o magenta. Eu peguei aqui o magenta, estou dando uma camadinha bem fininha aqui no, na flor vermelha. O magenta. Se não tiver magenta, usa carmim. É muito comum o pessoal ter carmim. Eu usava sempre carmim. Eu comecei a usar magenta há pouco tempo, mas eu sempre usei carmim, tá? Então quem quiser aí pode usar o carmim para fazer isso aqui que eu estou fazendo. Eu não sei agora de cabeça qual é o número da série do carmim, mas eu sei que todo mundo sabe que cor é essa, carmim. Todo mundo que pinta conhece, né? Uma cor muito bonita e muito comum. Se você não tiver carmim, você pode usar o alizarin crison. Se não tiver alizarin crison, nem carmim, nem magenta, vá na loja comprar, né? Porque tem que ter alguma dessas aí. Olha aí, Júnior Gaceu responsável, quem faz a montagem das obras. Pois é, Júnior, então eu vou conversar com você depois para você me dar mais informação. Porque quando eu entrar na live, né, eu vou divulgar, tá? Como eu divulguei hoje minha loja, divulguei meus cursos. E aí tem um público bem legal, chegou a ter aí 19, chegou a ter 20 pessoas, 16, 15. Então o público ele vai oscilando, não está um público tão alto como era antigamente minhas lives davam 40 e pouco, 30 e pouco, 60 e pouco, caíram muito minhas lives. Não sei se é porque eu não mantive, né, aquela pegada, mas caiu muito. Mas eu vou conversar com você para você me passar as informações para quando eu entrar nas próximas lives eu já começar a divulgar esse evento lá do Instagram, que é a exposição com os participantes do grupo da Família da Arte, que tem como responsável a Val, o Zé Arantes, se eu não me engano, o Mané Araújo, né? Também tem aí o Júnior Garcia, né? Está organizando essa exposição. Eu sou mais um dos participantes, né? Então é o seguinte, galera, eu vou colocar aqui um ponto, ó. Não sei se vocês vão conseguir visualizar, eu vou colocar ele branco. Aqui, ó. Eu acho que agora dá, né? Deixa eu baixar aqui um pouco. Coloquei aí um ponto. Eu não vou trabalhar as rosas amarelas, tá? Eu vou trabalhar só as vermelhas. É porque a cor que eu uso, eu acho que dá para trabalhar. Vamos ver. Ó, vou fazer aqui para cá. Como se fosse uma barriguinha aqui, ó. Eu tô usando agora só o vermelho francês, tá? Só o francês. Magenta e francês. A live hoje oscilou muito, né? Teve hora que chegou a ter uma, teve hora que chegou a ter cinco, seis. O número está melhorando, né? Ainda bem. Agora estamos aí com 18, 20, 19. Eu vou pedir para o pessoal aí compartilhar. A gente agora vai chegando na fase de conclusão. Ó, vou marcar o ponto de novo. Ele sumiu, né? Porque eu bati nele. Deixa ele aqui, ó. Pronto, eu acho que ele está bem visível aí. E aí eu vou puxar todo mundo para ele, tá? Eu vou sair puxando.
Tudo vai para ele, tudo vem dele, tudo vai para ele. Geisa, seja bem-vinda. Família da Arte, porque como eu não sou administrador, eu não tenho como colocar. Mas rola um convite aí que o pessoal compartilha, que participa. Qualquer artista de qualquer nível pode participar da família da arte, qualquer. Até eu sei de pessoas que participam que nem pinta, né? Que só gosta. Não precisa nem saber pintar para participar, na verdade. Ó, sempre apontando pro ponto. Ó, não esquece do formato circular e nem do ponto. Tem que tudo estar virado para o ponto, porque o ponto ele é o talo da rosa. Esse estilo de rosa é muito parecido com o estilo do artista Douglas Frasquete. Não sei quantos conhecem o artista Douglas Frasquete, mas esse estilo aí, Bia Moreira, né? Esté Batista. Eu acho que quem pinta rosa sabe quem eu estou falando. Quando eu falo Esté Batista, eu acho que muita gente aí já... sabe bem aí do que eu tô falando, né? Quem não tem muita experiência com flores, quem não é artista... talvez não saiba quem é, mas quem é da área sabe muito bem de quem eu estou falando. Pois é, eu acho que a grande dificuldade é você aprender essa dobra aqui, ó, do pincel. Eu acho melhor colocar uma pétalazinha aqui, ó. Eu acho que fica mais interessante se eu dobrar uma pétala para cá.
Pintar rosas é uma missão aí bem complicadinha para algumas pessoas. Rosa vermelha eu acho uma das mais difíceis, porque você tem o desafio de tentar não alaranjar, que é o que eu não estou conseguindo fazer, né? A minha já está começando a ficar salmão. A intenção não era essa. Então deixa eu pegar aqui um pouco de vermelho, de cádmio, para ver se eu consigo não deixá-la salmão. Não era minha intenção deixá-la salmão. Deixa eu só atender aqui a ligação, tá? Rapidinho. Xande, Oi, Sibeli. tu vai vir com o que é que tu vai vir aqui? Eu tô na live, termino daqui a meia hora só. Tá bom, então daqui a meia hora eu tô subindo. Tá bom, tá, tchau. Tá certo. Tá, tchau. Tá bom, tá, tchau. Bom, vou correr aqui um pouquinho, porque daqui a algumas meia hora eu vou estar saindo. Em meia hora, tá? Ó, sempre ligando aqui pro ponto. Pois é, eu gosto de ensinar o que eu sei, porque eu acho que quando eu ensino, na verdade eu mais aprendo do que ensino. Então, para mim, isso é uma recompensa de Deus, sabe? Quando a gente ensina algo, a gente vai cada dia ficando melhor naquilo que a gente ensina. Por isso que eu acho que eu estava, inclusive, aqui no começo. Quem estava aqui no começo viu que eu estava motivando aí algumas pessoas a ensinarem, né? Mesmo que saibam pouco, mas ensinar, porque eu acho que quem ensina tem aí a recompensa de Deus, né? De fazer com que você memorize ainda mais o que você ensinou, o que você quer aprender. Então, quando você ensina, você na verdade mais aprende do que ensina. Então, quando você dá algo a alguém, na verdade você mais ganha do que a pessoa que deu, que ganhou. Então, quando você vê alguém com fome e você alimenta, assim, o sentimento que você tem, né? O invisível de você estar sendo a pessoa que está alimentando aquela pessoa que estava faminta, a sensação que você tem é tão maravilhosa que na verdade parece que quem estava com fome não era ela, era você. Você sai mais alimentado do que a pessoa que você alimentou. Isso é uma é como se fosse um presente de Deus, tá? Para as pessoas que fazem o bem para outras, tá? Eu nem acho que eu vou dizer como se fosse. Eu tenho quase certeza que é, tá? Que é a recompensa de Deus, ela não é financeira, né? Não é um retorno financeiro, é uma sensação, né? É uma sensação de satisfação, né? Que você sente por você ter sido uma ferramenta, né? Matou a fome, que fez algo por alguém. Então, quando você ensina, você na verdade mais aprende do que ensina. É por isso que eu, tá? Eu não escondo nada de ninguém, independente de que é uma live de graça,
tá? Eu só, se eu não ensinar mais, porque eu não sabia, mas o que eu souber, podem ter certeza que eu vou ensinar. E alguém pode chegar para mim e perguntar: Alexandre, tu não tem medo de ser superado pelos teus alunos? De você ter um aluno que amanhã pinte melhor do que você? Eu vou dizer, eu digo isso do fundo do meu coração, tá? Deus sabe meu coração, Deus sabe minha sinceridade. Se eu conseguir ajudar alguém a pintar melhor do que eu vou ser a pessoa mais feliz do mundo, porque eu não consigo entender como uma pessoa pode ser professor, né? E não querer ser superado pelo aluno, porque eu acho que a realização do professor deveria ser superado pelo aluno. Por quê? Porque todo mestre já foi discípulo, né? Já foi aluno de alguém. Ok? Então, se você um dia é, se você hoje é um mestre, mas um dia você já foi gafanhoto, né? Já foi seguidor de alguém. Então, se hoje alguém se torna mestre, né? Um grande pintor, e eu souber que eu tive participação nisso, eu serei um artista muito realizado com isso. Eu ficarei muito feliz comigo mesmo, né? Até eu vou achar que o meu papel nesse mundo valeu a pena, né? Valeu a pena, pelo menos para uma pessoa valeu a pena. Então, o que eu mais quero na vida é ser superado pelos meus alunos, tá? Então, tudo que eu puder ensiná-los, eu vou ensinar, beleza? Ou pago ou não, ou de graça, como está acontecendo aqui agora. Eu vou ensinar para vocês tudo que eu puder ensinar. Se tiver aí 16 pessoas, 20, 30, uma, eu vou ensinar do mesmo jeito, tá? Mesmo que só tenha uma, tivesse aí só eu e você, você mesmo aí que está me ouvindo, eu estarei dando aula aqui do mesmo jeito. Com a mesma atenção. Claro que a gente quer dar aula ao máximo de aluno, né? O máximo de pessoa, mas eu acho que uma pessoa merece o respeito, assim como 10, como 20, como 30. O respeito precisa ser sempre o mesmo, né? Não pode mudar pela quantidade de pessoas. Pronto, agora eu vou passar para as amarelas. Eu vou tentar fazer bem rápido, beleza? Porque eu vou ali comer uma pizza, né? Hoje é domingo. Olha só, minha esposa ligou para mim para comer pizza. Eu não vou agora, porque eu estou comprometido aqui com vocês, beleza? Então, em respeito a vocês, eu vou continuar aqui a aula e vamos embora. Vamos lá, agora vamos passar para as amarelas, tá? Anota aí agora as cores da amarela, rosa, amarela, anota, não perde a oportunidade de anotar, né? Vai perder, fica não, bota só amarelo, indiano e branco mesmo por enquanto. Eu vou pegar aqui, ó, amarelo, indiano e branco, coloquei um distante do outro porque a paleta tá ficando já fechada, né? Eu peguei aqui amarelo, indiano e branco e vou colocar um pouquinho de francês também dentro. Só um pouquinho, tá? E aí eu já vou começar por essa de cá. Eu vou marcar logo o ponto, vou fazer aquela barriguinha dela, ó. Anota aí também amarelo transparente, tá? Eu vou usar, daqui a pouco eu vou usar um pouquinho do amarelo transparente.
Se você perceber que a referência tem um tom de amarelo diferente da que você está fazendo, não tem importância. Você não pode, não deve, nem hoje, nem agora, nem amanhã, nem nunca, tá? Querer fazer tudo igual à referência. A referência é só uma referência. Não tem que fazer exatamente igual nada. Beleza? Faz o que você conseguir fazer. O importante é que fique bonito. Você não pode perder sua identidade. Ah, eu quero fazer igual, eu quero fazer aquilo. Não dá, não dá. Faz diferente. Mas o importante é que fique bonito. Isso é que é o mais importante. Não tem que ficar igual. E é uma coisa que já não me incomoda, né? No começo, quando eu estava aprendendo a pintar, eu me aperreava porque eu não conseguia acertar todas as cores. Hoje eu não estou nem aí para isso, nem aí. O importante é que fique bem feito. Quero nem saber se está igual, se está diferente ou amarelo. O importante é que eu consiga fazer um quadro bonito. Isso para mim é o que importa. E não fazer igual. Não me incomodo mais em fazer diferente. Então faça a mesma coisa que eu, não se incomode se o seu amarelo não ficar igual à rosa amarela da referência. Porque nem o próprio artista, nem o cara que pintou lá, ele vai querer fazer dois iguais. Então por que você está incomodado em fazer diferente? Não tem porquê, né? É uma preocupação totalmente desnecessária você se incomodar porque o teu amarelo não está igual ao amarelo da referência. Eu acho que até pelo contrário, né? É melhor que nem fique igual, é melhor que fique diferente. Isso acabou. Não tem mais jeito. Lembrando que essa tela vai ficar disponível para venda, tá? Se alguém se interessar por ela, fala aí. A gente negocia preço, não tem um preço fixo. Vamos negociar. E eu estou querendo terminar a construção do ateliê, que ainda não está totalmente pronto. Então a gente está disposto aí a negociar preço. Se tiver interessado, pessoal, gostei da tela, eu quero essa tela na minha casa. E aí a gente vai negociar um preço. Você acha que um preço que dê para custear transporte, né? E a parte do material que a gente investir. Preço totalmente promocional, tá? Não tenho problema nenhum em vender uma tela mais barata para você. Para mim vai ser um prazer ter uma tela minha aí na casa de vocês. E você também saber que você ajudou, né, na construção do nosso ateliê. Muita gente ajudou aqui na construção. Muita gente tem muitos tijolinhos aqui, né? Porque foram muitos alunos que fizeram o nosso curso de flores, nosso curso de pássaros, nosso curso de paisagem, nosso curso de natureza morta, que ainda estão fazendo, que a gente vai andar com o curso está parado. A gente vai voltar com o curso agora. Eu já fiz aula nova para o curso de natureza morta. O pessoal de flores também vai ter aulas novas essa semana.
Agora vamos para a rosa amarela. Ó, coloca o pincel aqui de lado. Faz esse movimento aqui, ó. E vai lá em direção ao ponto. Tem todo um movimento de pincel aqui, ó. Por isso que rosas porcelanizadas, o pessoal tem um pouco de dificuldade, que você tem que aprender esse movimento aqui do pincel. É, eu agora estou trabalhando principalmente com tintela, né? A partir de janeiro, a gente vai fazer a primeira compra de tinta Cofix. Então eu só vou trabalhar com Cofix, tá? Pois é, esse estilo que eu estou pintando aqui é o estilo de Douglas, tá? Que é exatamente aí o que alguém falou aí, o Douglas Frasquet. Essa rosa aqui é no estilo de Douglas Frasquet. Então, quem falou aí o nome dele, esse estilo aqui é o estilo dele, ó. Pontinho, ó. Esse é o estilo Douglas Frasquet. Inclusive, eu citei o nome dele aqui, Esté Batista. Falei o nome da outra também que eu esqueci agora. São as referências, né? Se passam artistas consagradíssimos nesse mundo dos florais. Douglas vendeu muita revista, né? Eu mesmo tenho umas 10 revistas dele. Fanzaço de Douglas. Fã declarado, nunca mais eu vi trabalho novo dele, nunca mais eu tive no novidade dele, não sei se ele ainda tá, se não tá. Não sei se alguém aí sabe qual o paradeiro dele. Porque assim, no período de revista ele lançava muita revista, né? Mas agora que a internet tomou conta de tudo, eu não tenho mais notícia dele. Eu vejo muito Alexandre Haider, né? É o Túlio Dias, que eram artistas que eu também comprava muito revista dos trabalhos deles. Às vezes via alguma coisa de Maneco, né? Tem umas favelinhas de Maneco que eu achava muito bonitas. Até comprei algumas revistas por causa das favelinhas de Maneco. Porque assim, como eu vivia dando aula, eu precisava ter revistas, né, para fazer as referências do pessoal. A gente tinha muita revista. Então tinha que ter, né? Tinha que ter. E aí eu comprava muito para os alunos se inspirarem, né? Nos grandes da época. Eu acho que se talvez eu já fosse um pouco mais conhecido, eu também participasse, né, de alguma revista aí dessa época.
Mas na época eu era ainda um aluno, né? Estava me desenvolvendo. Eu sou um professor que está chegando agora há pouco. Eu praticamente sou um menino ainda na arte, né? Eu estou praticamente de 2018, 2019 para cá. Ainda muito recente, né? Em comparação a. Tem gente aí que está aí desde o tempo do Orkut, né? Desde o tempo do Orkut. Como exemplo aí o. Esqueci o nome dele, um carequinha que pinta paisagem. Ele tá desde o tempo do Orkut. Maneco é desde o tempo do Orkut, Maneco Araújo. Desde o tempo do Orkut. Alexandre Rádio, tempo do Orkut. Eu não, eu nesse tempo ainda estava estudando, né? Fazendo curso, me formando. Então meu trabalho não é tão antigo assim não. Eu ainda sou. Eu sou de Xuxa pra cá, né? Eu ainda sou do tempo do Hilarie, Hilarie ainda. Eu tô aqui há pouco tempo. Mas eu estudei muito, tá? Eu fiz muito curso. Eu estudei bastante. Eu estudei com cinco professores diferentes. Um muito bom em paisagem, outro muito bom em figurativo, outros muito bom em natureza morta, outros muito bom em flores. Então assim, eu saí distribuindo, né? Porque eu queria aprender tudo. Eu não consigo ficar preso só a. Eu me considero hoje, claro que eu também sei, conheço outros assim como eu, que pinta tudo, né? Eu não conheço muito artista que pinte tudo, não. Eu conheço poucos, tá? Que pinta paisagem, que pinta natureza morta, que pinta flores. Eu não conheço muita gente que pinta tudo, não. Porque a maioria dos artistas que eu conheço, que eu vejo aí, por exemplo, Zé Rosário, né? Pinta muita coisa, mas ele é muito bom em paisagem, né? O forte dele é paisagem. Às vezes eu vejo umas coisas diferentes dele, mas muito pouco. Túlio Dias só vejo paisagem e animais. Alexandre Haider eu ainda vejo paisagem, às vezes uns figurativos, mas muito paisagem. Eu é que não gosto de ficar preso só uma coisa. Eu não consigo. Mesmo que eu queira, eu poderia ficar preso numa coisa que ia ficar conhecido, né? Ia virar uma referência para mim, ó, Alexandre Freitas aí, pintor de flores e tal. Mas não rola, não dá porque não faz parte da minha natureza ficar só pintando paisagem, só pintando animais, só pintando flores, só pintando. Não, não consigo, tá? Não consigo. Eu sei que talvez isso fosse bom para minha carreira, porque eu ia ficar conhecido naquilo. Beleza. Mas eu pinto por amor, então eu só pinto o que eu quero pintar. Se hoje eu quero pintar um pássaro, eu pinto um pássaro. Se hoje eu quero pintar uma rosa, eu pinto uma rosa. Se hoje eu quero pintar uma pessoa, eu pinto uma pessoa. Eu só sei ser assim. Não adianta querer que eu seja igual a fulano, que eu pinto. Não, não tem jeito, tá? Se eu for diferente disso. Aí não vai ser ele, tá? Não vai ser ele. Então, se depender de pintar uma coisa só para ficar famoso, eu vou dizer que nem os pernambucanos, tá? Lascou, porque eu não vou fazer isso. Não vou ficar famoso porque eu não vou deixar de pintar as coisas que eu gosto e eu gosto de pintar tudo. Eu gosto de pintar natureza morta, eu gosto de pintar paisagem, eu gosto de pintar flores, eu gosto de pintar animais. E não vou deixar de pintar o que eu gosto para ficar famoso, não vou. Se eu fosse fazer o que eu não gosto, eu preferia fazer outra coisa, né? Porque se for para viver de arte, eu só vou fazer o que eu gosto.
Gosto de flores? Gosto. Natureza morta? Gosto. Paisagem? Gosto. Animais? Gosto. Gosto de tudo, então não vou pintar só paisagem, não vou pintar só flores, não adianta. Ah, mas para ficar famoso, daí, fico famoso, não tem problema não. Né? Não tem problema não. Nunca fiz nada para ficar famoso, tá? Faço porque gosto. Não tenho pretensão de ficar famoso. Se ficar, beleza, né? Mas eu não vou deixar de fazer o que eu gosto por causa disso. Não vou. Então, galera, ficou faltando essas duas. Beleza? Eu não vou ter como terminar, porque eu vou ali comer uma pizzazinha, né? Que ninguém é de ferro. Tá? Eu vou, mesma coisa que aconteceu essa, vai acontecer nessa e vai acontecer nessa. Tá bom? Só a diferença é que essa daqui é de costa. Então é o mesmo esquema lá da outra. Eu faço logo essa parte aqui, ó. E depois eu venho virando as pétalas. É muito fácil, tá, galera? Não tem nada difícil aqui, não. Difícil é quando você não sabe. Mas depois que você aprende, não existe mais nada difícil quando você sabe fazer. Minha filha mesmo estava dizendo que fazer conta de dividir era muito difícil. Aí eu ensinei a ela, né? Sentei com ela, dei umas aulas. Pronto, hoje ela está dizendo a mim que é fácil. Então... não existe nada difícil quando a gente sabe e não existe nada fácil quando a gente não sabe. Então a teoria é essa e na prática é exatamente isso que acontece. Beleza? Então eu vou mostrar aí de perto para vocês. Eu não sei se valeu a pena vocês assistirem. Olha aí a rosa. Ó, tem toda uma técnica aqui. Ó. Primeiro eu marco um ponto aqui, tá? Olhe para esse ponto. Percebam que todas as daqui vão vir para cá e... essa aqui ficou um pouquinho errada, ela podia ter puxado um pouco para cá, ó. Mas como não foi muito, ela veio para cá, não fica feio, ó, tá vendo? Ela puxou para cá, mas a ideia é que ela puxasse para cá. Então, outra coisa, o círculo, você tem que, a rosa tem que caber dentro de um círculo. Então, é essa técnica que você vai trabalhar, tá? Então, não tem aquele segredo todo para fazer, não. Primeiro, ela tem que caber dentro de um círculo certinho, ó. Um círculo... um círculo, um círculo, um círculo. Depois você vai colocar um ponto, ó. Aqui tem um ponto, ó. Tudo vai puxar para esse ponto, ó. Tanto os da esquerda quanto os da direita, tá? Então, galera, é isso aí. Eu agradeço a vocês. Lembrando que a gente já tem material disponível, tem os nossos cursos. É, também essa tela vai ter preço. Logo mais eu vou postar ela pronta ainda hoje, tá? Então é isso. Fiquem com Deus. E até a próxima live. Tchau para vocês, pessoal. Obrigado pela atenção. Desculpa aí qualquer coisa se eu esqueci de falar com alguém, tá? Não foi de propósito, porque talvez eu não tenha visto. Fiquem todos com Deus e até a próxima live. Tchau para vocês. Amanhã tem live. Tchau para vocês, pessoal. Tchau.